Esse ano tá tudo muito equilibrado. Isso tá fazendo a prova ficar bem legal também, o campeonato ficar bem legal. Der condições de igualdade para todos os pilotos decolarem, estarem, começar a prova na mesma condição, acho que tá justo, né? Todos vão dar muito trabalho. Melhor experiência da vida, cara, assim, de família, de amizade, né? A gente poder estar compartilhando esse momento com a galera. A questão da competição, ela existe, lógico, né? Por um placar, por um título, sei lá, se é exatamente isso. Mas o que me move, assim, de estar aqui é muito mais esse desafio, né? A primeira prova foi um espetáculo, cara, porque a gente voou num espaço aéreo, a gente só é permitido voar de final de semana. Condição mega, então todo mundo, um ritmo muito, muito rápido, todo mundo voando rápido. Estava enroscando, subindo a 7, 8 metros por segundo, parecia que estava subindo a 2. Se fosse usar o teto mesmo, daria para bater recorde mundial de distância de prova, acima de 200, fácil. Get up on your feet, this is a shakedown. A segunda prova foi mais legal, né? Porque consegui matar, consegui cumprir meus objetivos. Nenhum momento eu achei que eu ia conseguir matar a prova, na verdade, porque eu já saí daqui num entreciclo. Também uma condição muito forte, até um pouco turbulento. Foi um grupo grande, até a primeira perna bem, bem longa, mais de quase 40 quilômetros a primeira tirada. Segundo dia do Brasileiro de Asa Delta 2021. Andradas, bom demais. Foi a pior turbulência que eu já peguei na minha vida. Tomei uma afrouxada de hang loop lá que eu achei que ia quebrar a asa. Uma baita de uma prova, 140 km. Foi pra moer todo mundo. Foi legal pra caramba, muito boa. É uma maratona, né, um campeonato. Mas no momento eu tô voando mais em função, meu competidor direto é o Davi, acredito que ele também deve estar voando também, imaginando mais de olho no que eu vou fazer nas próximas provas. O Davizinho tá voando muito bem, o Glauco também tá voando muito bem e todos esses que estão aí entre os 10 primeiros, ainda tem muita coisa para rolar. Os dois últimos anos muito atípicos, então... os dois caras também voaram bastante nesses dois anos. Por exemplo, eu, meu irmão e meu pai, a gente fez nesse ano, antes do campeonato, 4 voos. Então, a gente está numa pegada mais conservadora no voo. Eu sinto isso. Eu poderia acelerar mais, estou voando bastante com o Nenê, ele também senti isso, mas a gente está ainda naquele modo freio de mão. Estamos soltando. Mais faca no dente, nesse momento, é Davizinho. Davizinho está de asa nova. Motivado, o Glauco voa muito bem, tem muita experiência, tem a vela nova, está andando muito bem. E Nenê é outro que vai dar trabalho, a experiência dele é incomensurável. E aí, Davi, os caras vão? Não sei. Play off hoje? É. Merecia, né, cara? Eu acho que merece. Cara, tô muito cansado, tô de quinta-feira, não aguento nem montar. A gente tem muita gente junto aí, cara. Principalmente nesse tipo de decolagem aqui, oeste. É uma decolagem bem delicada pra lá. Talvez até pela decolagem, se não tiver um momento bom na decolagem ali, a gente cancela a prova. Alô, pessoal! A janela está fechada por enquanto. Janela fechada, a hora que for mudar o horário de abertura eu aviso. Janela está fechada. Impaciente, eu já estava meio demotivado devido à condição. A previsão estava falando de um sudoeste muito forte, com escassa, com pobre possibilidade de cross country. Então, para mim era fazer uma prova direto no gol com vento de calda. Mas os caras não sei porque não levaram em consideração isso, que era a coisa mais simples de fazer. Quando quiseram fazer um vai e volta, com a volta impossível. Infelizmente ontem a gente foi obrigado a cancelar,
conta da entrada de um storm aí que estava previsto. Agora hoje a frentezinha já passou, o dia está mais frio, vai ser o teto um pouco mais baixo, o voo um pouco mais fraco, ponta de dedo. Normalmente quem está em primeira é quem gosta de andar rápido, andar forte, e hoje não é esse perfil de voo, então abre para todo mundo. Acho que a prova foi bem escolhida, né? Utilizando todo o espaço aéreo, a gente está com espaço aéreo maior, conseguiram um notam mais alto também, né? Que estava muito importante, prejudicou muito os pilotos aí os primeiros dias, porque o teto estava muito difícil você se manter ali, bem no meio da bombação forte, então acho que com o teto alto e essa escolha, aproveitando todo o espaço aéreo, nós vamos fazer um provão. Então hoje vai ser uma condição bem diferente do que a gente teve nos dias anteriores. Não devemos ter nuvens, teto sensivelmente mais baixo, uns 1.500 metros mais baixo do que estava. Lembrando que a gente estava com uma condição fantástica, com um teto de uns 4 mil e pouco, a gente não estava nem podendo ir. Vai ser um desafio novo, né? É, já voei no azul, assim, no plano, e estava bombando tudo. Hoje, pela montanha, eu acho que vai dar bom também. Vamos de lift, né? De acordo com a condição do dia, você tem que montar a sua estratégia. E a expectativa é da gente completar a prova, né? Não gostei da decisão da prova de ontem. Foi legal, no fim das contas foi bacana, mas foi um pouco desconfortável, sabe, a prova. Temos 3 dias aí para tentar virar a mesa. Fomos montar a prova totalmente apoiado na previsão e deixamos de lado a análise visual do dia. E foi para ser, será. Dá um like lá, curte e se inscreve. Aí galera, quem quiser chegar no gol vai ter que assinar o canal da Free Flight TV, hein? Não vai dar esse mole, cara. 7 anos de azar.